galera, beleza? Mais um vídeo aqui pra vocês. Estamos chegando aqui, hein? Tive que vir aqui em Piracicaba. A moto tá parecendo uma batedeira. Tec, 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 tec. Primeira R15 aí, fundiu o motor do YouTube, rapaziada. Não sei o que tá acontecendo, vim dar uma verificada. Espera aí que não seja nada, que eu não quero ser o azarado a ter comprado a primeira R15 em 2025, tá dando problema aí. Aí moiou, hein. Não sei se no vídeo tá dando pra ouvir o barulho. Se não tiver dando, eu vou deixar um take aí depois aí. Tá parecendo um corrente de comando, mas a moto é zero, mano. Não é pra tá fazendo barulho nenhum, no máximo barulho do motor. Tá um barulho chato, hein. Aí se for barulho da moto mesmo, aí tá suave. O BO se for algum problema aí. Aí moiou pelo frango. Eu vou levar pros caras dar uma olhada lá, vamos ver o que vai dar. Praticamente desde quando eu peguei a motinha nem andei, rapaziada. Semana inteira chovendo, mano. Semana inteira chovendo, nem andei com a moto direito, mano. A motinha tá com 183 km. Só tirei da concessionária, fui até a outra cidade pra emplacar. Aí praticamente nem andei mais, né? Tava chovendo a semana inteira. 6 dias chovendo sem parar, rapaziada. O bagulho tava louco, hein. Aí agora que deu uma trégua, deu pra trazer a motinha aqui pro pessoal dar uma olhada. Volta aí a hora que tiver lá em frente à concessionária lá, beleza? Olha esse rio aí, mano, ó, tá quase transbordando o rio Piracicaba, velho. Cê é louco, irmão. Olha o volume de água. Esse dia o bagulho tava baixo, mano. Tá quase batendo na ponte ali, ó. Nossa. Olha isso aí, rapaziada. Você é louco, mano. Passa até rápido em cima dessa ponte aqui. Deus me livre. Você é louco. Olha só, mano. Nossa. O bagulho tá potente, hein. Isso aí, rapaziada, ó, Raul Jui ali, ó, chegamos. Voltei com vocês aí, vamos ver o que vai dar aí. E aí, rapaziada, R15 é boa de curva? Motinha gostosinha pra fazer curva, hein? Rapaz. Sai daí, ô magrela. Ó, bichinha curva gostosa, hein? O pneu dela já é um pouquinho mais largo, já dá pra fazer umas curvinhas boas, hein? Quero pegar a estradinha do Romeiros lá com ela pra ver se a bichinha deita gostoso. Aqui não dá pra abusar muito, ó, tava chovendo, a pista tá um pouco molhada.
Cheio de passarinho voando aí pra todo lado. Tô gostando da motinha, hein, rapaziada. Ia gravar uns par de vídeos com ela, mas essa semana inteira, ficou chovendo a semana inteira, mano. Faz 7 dias que tá chovendo e olha como é que tá o tempo. Tá tempo de chuva já de novo, mano. Sabadão hoje, amanhã é domingão. Não sei nem se vai dar pra gravar alguns vídeos. Talvez chova de novo. Essa estradinha aqui é boa pra treinar a curva. Tem umas curvinhas da hora aqui, ó. O problema é que choveu, mano. Tá cheio de terra, mano. Ó. Vídeo curtinho, rapaziada. Só pra fazer umas curvinhas aí com a R15. Tava amaciando o motor da motinha, mas tá correndo. É pra aguentar, rapaziada. Não tô indo até o talo ali, ó, no máximo 8.000 giros. É pra aguentar tranquilo, mano. Não sei se dá pra ver no vídeo aí. A motinha tá fazendo um barulho esquisito. Já levei lá na concessionária lá pro pessoal dar uma olhada. Agendei um dia lá, vou deixar a motinha lá pra ver o que tá acontecendo. Passa todas as informações no canal aí. Talvez aí a primeira R15 bichada do YouTube. Foi a primeira do YouTube e vai ser a primeira bichada do YouTube. Não sei, veremos. Espero que não, velho. Tava muito empolgado com a motinha. Ela não pode me decepcionar desse jeito, mano. Espero que seja só um barulho aí, pré-amaciamento, sei lá. Vou lavar ela lá daqui uns 3, 4 dias. Vamos ver o que o pessoal vai estar falando. Ó, não sei se dá pra ouvir. Ela faz um barulhinho, aí espera mais uns 30 segundos, faz de novo. Aí para, mais uns 30 segundos, faz de novo. Não sei se é o tensor da corrente de comando. Tô achando que é, mano. Que é barulho de tensor essa bagaça aí. Mas já levei lá, tá agendado. Se der pau, tá na garantia. E é isso aí, não adianta ficar estressando não. Tá na garantia, é só usar garantia. É chato, mas fazer o que, né? Tudo tá sujeito a dar problema. Até a gente ficar doente, porque a moto não pode ficar doente. É isso aí, rapaziada, valeu, falou, até o próximo vídeo. Espero que estejam gostando aí dos vídeos da R15. Como eu disse aí, não gravei mais porque tava chovendo a semana inteira. Tem que dar uma trégua nessa chuva aí, pegar um dia pra gravar uns par de vídeos. Deixa as sugestões aí no comentário. É isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo.